Olá, pessoal que me acompanha aqui no meu canal do YouTube. Quem vos fala é André Machado. Hoje é dia 24 de dezembro de 2018 e eu queria, como fiz no ano passado, deixar aí um vídeo, uma mensagem para vocês na data de hoje. Ano passado, eu aproveitei a ocasião do Natal e eu gravei um vídeo sobre um dos padrões que nós operamos na sala do projeto, os 10%, com mais êxito, com mais sucesso, que é o nosso padrão de gift, né? Gift e Pablito. Então, como era Natal, eu fiz esse trocadilho com gift e gravei um vídeo sobre gift do ano passado. Bom, esse ano eu queria gravar também um vídeo para vocês. Mas eu acho que depois de tantos anos aí de redes sociais e YouTube, eu não tenho mais tanta coisa assim para divulgar, para ensinar de análise técnica. Periga eu ser repetitivo, né? Então, para não aborrecê-los com nenhum vídeo de um tema talvez que eu já tenha abordado no passado, eu tive a ideia de compartilhar com vocês, né, um vídeo que eu recebi do meu primo há 3 dias atrás e que me causou, está me causando um impacto muito grande na minha vida, especialmente na minha saúde, e que com certeza vai refletir em todos os demais aspectos, como até mesmo o meu aspecto profissional, minha convivência familiar, etc. Quem me acompanha há algum tempo, né, principalmente a galera dos 10%, que convive comigo diariamente, o pessoal sabe que eu venho aí de uma depressão de uns 2 anos e meio aproximadamente. E que nos últimos meses se agravou bastante, né, a ponto de entrar no que os médicos chamam de síndrome do pânico. Tenho tomado remédios pesados, tarja preta, né, 3 remédios, enfim. E nesse meu processo de tentar entender essa minha depressão, eu encontrei como possíveis causas a responsabilidade cada vez maior, né, do meu dia a dia dentro da sala do projeto Os 10%. O projeto aos 10% é um projeto que completou 2 anos agora em dezembro deste ano. Estamos então no terceiro ano de vida do projeto. É um projeto que eu comecei com 7 alunos e hoje são centenas. Eram alunos, na verdade, seguidores do meu canal, seguidores da minha página no Face, que pediram a oportunidade de operar junto comigo. Então começamos em 7 e aquilo foi crescendo. E hoje são centenas de traders. E pela maneira como enxergo a análise técnica, né, uma maneira simples, mas ao mesmo tempo profunda, e de uma maneira muito responsável com relação às dificuldades de ser um trader, pelo aspecto emocional, pelo aspecto da disciplina, da paciência, né, pela maneira como eu desmistifico o glamour do trading, da vida de trader. Com o passar desses 2 anos, eu comecei a atrair cada vez mais pessoas que fracassaram nas suas primeiras tentativas de serem traders, né? São pessoas que tiveram perdas patrimoniais enormes. Algumas pessoas tiveram perdas patrimoniais da família inteira, de uma vida inteira. Em alguns casos, famílias se dissolveram por conta disso, né? Tivemos casos até mais graves que esse, que não vem ao mérito agora mencionar. Mas acho que a própria maneira de conduzir o projeto, de trabalhar o dia a dia do day trading, né? Onde eu sou incisivo em dizer que o day trade, apesar de ser do day trade ser opera ser, serem operações de curtíssimo prazo, a gente tem que ter uma visão de longo prazo, né? Não é 100 metros rasos, porque a operação dura 15 minutos, 5 minutos. A gente tem que pensar numa visão de quem está correndo uma maratona, né?
uma ultramaratona de 160 quilômetros, 120 quilômetros, pensar no longo prazo, em conquistar todo dia um pouco, em evitar o overtrade, em evitar o giro desnecessário, entrar em padrões de altíssima probabilidade, nem que a gente tenha que esperar horas para que isso aconteça, evitar o modelo de trade pelo risco. Ah, pelo risco vale a pena. Não, não vale a pena se a entrada não for boa. Não importa se é 3 para 1, 4 para 1, isso não faz diferença. Se a entrada não for boa, não se pode tomar risco só pela razão risco-retorno. Então, pela maneira como o projeto é conduzido, né, e de alguns meses para cá, depois que eu comecei a levantar diariamente os pool da quantidade de trades que estavam ganhando dinheiro, que ou pelo menos não estavam mais perdendo, estavam no break-even, os números realmente me surpreenderam. Em dias bons, nós temos números acima de 80, 90% de trades sem loss, 85% de trades com gain, 80% de trades com gain, 75% de trades com gain, 15% no 0 a 0, né? Tivemos, eu acho que ao longo desses últimos 4 meses, setembro, outubro, novembro, 4 meses, tivemos acho que 4 ou 5 dias com menos de 50% dos traders com gain, né? Dias bem difíceis, ou dias que eu tive mais dificuldade de ler o mercado corretamente, né? Então, o projeto vem atraindo cada vez mais pessoas que haviam desistido dessa carreira de trader e que chegam muitas vezes, né? O termo que eu mais ouço é: você é minha última esperança, minha última tentativa, etc. Então, pessoas totalmente sem esperança mais, mas que viram, talvez, alguma chance ainda de ter sucesso nessa profissão que é tão glamourizada, né, tão desejada por tantas pessoas. Bom, essa responsabilidade vem aumentando dia a dia, com a quantidade de pessoas, com as histórias que essas pessoas me contam, às vezes verdadeiras tragédias pessoais, familiares. Isso começou a me causar uma agravada depressão, que eu já vinha tentando tratar já nesses últimos 2 anos e meio, né? Tive altos e baixos aí, mas ela se agravou bastante. E eu não entendi a razão, né? Porque o projeto está indo tão bem, porque eu estava cada dia que passa mais para baixo, né? E aí, então, chega meu primo nessa semana, né? Meu primo, ele é um cara extremamente focado, extremamente obstinado. Ele começou a carreira dele na Ambev, acho que uma década atrás, aqui no Brasil. Hoje ele reporta 2 níveis abaixo do CEO global, que se reporta, por sua vez, ao 3G, ao Paulo Leman, Cico Pira e o Teles, né? Ele tem 7 mil pessoas debaixo dele, então é um cara que eu admiro bastante. É um cara que também já praticou muito esporte, muitas atividades físicas, muitos esportes, né? Mas quando mais jovem, ele era instrutor de paraquedismo, ele sempre buscou excelência. Numa apresentação, um outro paraquedista caiu sobre o velame dele, o velame se fechou e ele caiu uns 40, 30 metros de altura e quebrou, acho que quebrou pernas, fraturou vértebra, teve que ser aberto daqui até aqui para costurar órgãos, foram perfurados, enfim, ficou entre a vida e a morte e saiu dessa e voltou a ser instrutor de paraquedismo, né? A carreira dele como executivo na AB InBev, né? Ele está fora do Brasil há muitos anos já, está agora nesse momento sediado na Índia, mas não é nem para dizer que ele mora na Índia, porque é uma semana na Índia, outra em Israel, outra na Europa, outra nos Estados Unidos, né? Ou em St. Louis, na sede da Budweiser, às vezes no Brasil, no México, enfim. Mas nesse momento sediado na Índia. E mesmo assim ele encontra tempo de correr diariamente, né? Apesar acho que todo mundo leu o livro Sonho Grande, vocês sabem como é que é o ritmo, né? A exigência pela excelência, por metas cada vez mais agressivas dentro do grupo 3G, né? E ele, apesar disso tudo, ele consegue praticar esportes e teve alguns anos atrás que ele encasquetou que ele queria correr o Ironman, né? Participar do Ironman.
Treinou 9 meses, né, intensamente a natação, o ciclismo, a corrida, né? O Ironman, você sabe, são 42 quilômetros de corrida, uma maratona, são acho que 180 de bicicleta, acho que mais 5 de natação. E treinou e depois de, acho que cerca de 9 meses, participou do Ironman e concluiu o Ironman dentro do prazo exigido de menos de 17 horas, né? Em paralelo à vida dele executiva. Então, ele chegou nessa semana, segunda-feira, para as festas natalinas e veio aqui em casa, viu que eu estava muito para baixo, muito mal. E estava rolando um churrasco aqui, todo mundo, era aniversário do meu filho, todo mundo em festa e eu super para baixo. Ele perguntou: pô, o que que tá vendo, bicho? Falei: porra, tô em depressão, cara, tô em depressão foda, tô no remédio, né? Ele, no jeitão dele, falou: pá, essa é coisa de viado, né? Eu mesmo sempre falei brincando, né? Essa é coisa de depressão, é coisa de viado, etc. Mas a gente sabe que não é, ele também, é óbvio. A gente sabe que não é, a gente sabe que é uma doença séria, muito grave. Mas no jeitão dele, falou: pô, cara, mas teu projeto tá indo super bem, tá um sucesso, né? Ele acompanha o meu canal, minha página. É normal, toda semana, pelo menos uma vez por semana, eu acordar de manhã, ele lá do fuso horário dele, da Índia, ou da onde ele estiver, tem uma mensagem dele, seja comentando que, pô, achou legal um vídeo, achou legal uma coisa que eu comentei, ou às vezes fazendo uma crítica construtiva para mim, do tipo: porra, para de bater em seu site, foca nos teus alunos, foca na tua sala, esquece o que vem de fora, que você não pode controlar. Né? Eu falei: puta, mas é foda, é muita. Puta, tem muita picaretagem, tem muita armadilha. Eu falei: esquece, você não vai mudar isso tem em todo lugar. Foca em você fazer o que você faz melhor que ensinar. Né? Outro dia ele falou: pô, o dom que você tem para ensinar é o mesmo talento que você tem para entrar em confusão, é impressionante, bicho. Eu ri, mas eu falei: puta, o cara tem razão, né? E, enfim, está sempre lá me dando os toques, né? E eu respeito muito pela carreira que ele tem, por ser meu primo, gosto muito dele. E ele estava falando, né? Tirando a brincadeira lá da: pô, depressão, que isso é viadagem, etc. Pô, tem que correr, você tem que fazer alguma coisa, você não está fazendo nada. Qual a última vez que você praticou esporte? Falei: cara, tem anos. Então é isso, esse é o problema, faz bem, é disciplina, etc, etc. Ele falou: pô, você tem que começar a correr. Puta, tá bom. Aí, amanhã 5h30, né? Aí 5h30 estava ele mandando mensagem para mim. Eu nada, né? No dia seguinte, de novo, até botei o alarme, mas estava chovendo, virei pro lado, dormi. Ele tinha mensagem 5h30. E aí? Aí depois, nas 9h30, 10, né? Pô, tava chovendo. Foda-se, tá chovendo, você não é de açúcar, porra, não sei o quê. E aí ele mandou esse vídeo para mim há 3 dias atrás, que é o vídeo que eu vou, no dia de hoje, compartilhar com vocês. O Rony, do time lá, do time do Ogro, ele conseguiu esse vídeo que o meu primo mandou em inglês, ele conseguiu essa versão legendada. Então, estou oferecendo para vocês já em legenda em português. E é um vídeo que me causou um impacto enorme, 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 já no curto prazo, né? Tanto é que desde então eu estou correndo diariamente. Esses diariamente são apenas 2 dias, mas a gente tem que começar, né? Eu estava comentando com ele: não, não, quando eu voltar de férias, eu estou muito cansado, estou saindo de férias sexta-feira, por fevereiro tá aí eu começo. Que fevereiro? O quê? Começa agora, começa amanhã. Então, depois do Natal, não, começa amanhã. E eu, né, adiando, até que eu vi esse vídeo e falei: cara, é amanhã, amanhã. Esse amanhã foi ontem, e corri ontem, 5h30 da manhã, hoje, às 5h30 da manhã. Minha esposa até falou: pô, você não sabe, tudo bem, legal você correr, minha esposa que é a que mais cobrava que eu fizesse alguma coisa, não precisa ser 5h30, pode ser 6h30, 7h30, você não vai dar aula hoje, não vai operar. Mas é a visão, né, desse vídeo e do que eu conversei com ele, né? O problema não é exatamente se é 5h30, 6h30, 7h30. 5h30 é muito mais difícil, exige muito mais disciplina, né? E eu tenho que conseguir ter essa disciplina, né? Principalmente como um professor de traders, né, onde o que eu mais prego é a disciplina, né? E a minha vida pessoal completamente desregrada, sem disciplina nenhuma, né? Então, a questão de ser 5h30, mesmo eu tendo o dia inteiro para correr, para mim, né, virou questão de honra de eu conseguir isso para mim, né?
Vou conseguir fazer isso o resto da vida? Não sei, espero que sim. É, assim como no trading, a gente, né, a gente conversa na sala dos 10% que a gente não tenta. Eu comento com eles, não pensem que vocês têm que fazer isso que estão fazendo hoje pro resto da vida, se essa disciplina férrea, draconiana, essa paciência. É só hoje que vocês precisam. E amanhã renova o juramento, né? Igual os alcoólatras anônimos, né? É só hoje eu não vou beber. Se o cara falar, puta, o cara é alcoólatra, falou, nunca mais vou beber, o cara de repente pira. Não, hoje eu não vou beber. Beleza, hoje ele não bebe. E, né, tem as reuniões e ele renova essas promessas diariamente. Então, eu falo isso com a galera da sala. Porra, hoje não vamos fazer merda. Hoje vamos esperar a hora certa de entrar. Não importa que leve horas para o sinal perfeito aparecer. Não importa que não apareça. O importante agora não é ganhar, é operar bem. Não é fazer dinheiro, é não perder dinheiro. Isso é mais importante, não agora, mas sempre na vida de um trader. Né? Não tomar riscos desnecessários. São aquelas cinco regras que eu acho que eu já divulguei N vezes aqui no meu canal. Então, comecei a correr, né? E observando o vídeo, uma das coisas que eu já vinha percebendo e o vídeo meio que sedimentou, e eu acho que eu vinha até começando isso nos últimos dias do projeto 10%, principalmente nessas últimas 2 semanas, que pra, especialmente para mim não foram boas, mas onde eu tive os traders do projeto ganhando bastante, fazendo muitos pontos, né? Até que eu me realinhei na sexta, na quinta-feira, que foi o último dia da sala, e a gente arrebentou a boca do balão de fazer dinheiro. O pessoal da sala, tínhamos um índice altíssimo de ganhadores, se não me engano, foram 85% de ganhadores ou sem perdas, né? 72, 73 de gain, 85 no total, gain sem loss. Então, fechamos o ano com chave de ouro. Mas eu já vinha conversando com eles que na verdade, além da responsabilidade que eu sempre tive com eles, né, porque eu sei que são sonhos, são projetos, são famílias, é patrimônio de uma vida inteira, a gente não pode brincar com isso, não pode botar para girar, achar que isso é um cassino, que é videogame. Essa abordagem está totalmente equivocada e apesar de eu ter todo esse trabalho com eles, né, de mostrar quanto é importante eles serem responsáveis e o quanto eu sou responsável com eles, né? Acho que o peso da confiança que eles vêm depositando em mim, cada vez maior, né? E cada vez a entrada de mais traders sem esperança, que fracassaram nas suas tentativas, perderam muito dinheiro, isso começou a me pesar muito, me pesar demais. E eu acho que na verdade o que aconteceu, né, conversando com meu primo, né, e como eu já tinha até adiantado um pouco para minha sala, eu comecei a ter medo de fracassar, né, fracassar ao vivo principalmente, né. Falei para eles, tomar um stop aqui ao vivo operando com vocês na minha conta real é como se fosse um malabarista no circo que de repente deixa cair todos os malabares no chão, né, como o trapezista que tenta agarrar o trapézio e não consegue, cai na rede, né? Como um mágico que vai tentar tirar o coelho da cartola e cadê o coelho? Não tá lá. Então, esse medo, essa vergonha de errar, né? Mas principalmente o medo de fracassar com eles, de não fazer jus à confiança que eles me depositaram, que me depositam, não conseguir ajudá-los a atingir seus objetivos. Isso começou para mim a ser um peso insuportável. Então o problema estava em mim. Eu comecei a ficar com medo de falhar. Falhar com as pessoas que estão confiando no meu trabalho. E isso foi aumentando, aumentando, até que se tornou insuportável. Entrei nessa depressão, síndrome de pânico, enfim. Mas aí veio meu primo, me mandou esse vídeo simplesmente espetacular. Estou assistindo ele todo dia, né? Antes de dormir assisto, até para dar aquela última último gás para acordar às 5h30 da manhã. E é um vídeo que eu estou compartilhando com vocês porque assim como mudou, né, nesses 2 dias já a minha vida, isso já é percebido pela minha família, pelos meus filhos, é impressionante em 2 dias. Mas não é só a questão de eu estar acordando cedo e estar correndo, também, né?
óbvio que em 2 dias não dá para ter nenhuma mudança hormonal no meu corpo em termos de geração de endorfina, etc. Mas o fato de eu ter rompido aquele círculo vicioso de estar para baixo, estar mal, de estar postergando alguma mudança, estar esperando, sei lá, a solução cair do céu, né? É, o fato de eu ter buscado já a solução ou buscado um caminho, né? Nossa, mas isso está me fazendo bem tão grande, está me deixando tão feliz, né? Eu tenho saído da cama, é difícil pra caramba sair da cama às 5h30, mas eu saio da cama, lavo o rosto, boto tênis, short, a camiseta, saio correndo. Coisa de minutos eu já estou sentindo o vento no rosto e, nossa, eu estou conseguindo, né? E quando o dia amanhece, o prazer de ver o amanhecer do dia, né? Cara, eu tenho certeza que se Deus quiser, eu vou perseverar, né, nesse modelo. Eu tenho certeza que isso vai também me ajudar muito como professor para orientar vocês e também como trader, né, com certeza, não só pelo lado da saúde, mas também pelo lado da disciplina, da paciência, de poder dar a orientação correta, tá? Então esse vídeo acho que, assim como causou impacto enorme em mim, eu acredito que vai causar em vocês também, seja nesse aspecto do trading, seja em outros aspectos da vida, ou um aspecto na questão da saúde, né, como foi no meu caso. Mas no meu caso não é só saúde, como eu falei, é questão de disciplina, de foco, de saber que, por exemplo, 5h30 da manhã só depende de mim sair da cama, não depende de mais ninguém, ou seja, eu não tenho mais desculpas para dar, né? E assim como o trader, a gente não pode dar desculpas para os stops, para os erros são nossos, né? Ou o mercado virou ou você foi indisciplinado, não tem outra alternativa. O mercado não vira toda hora, né? Do nada. Tanto é que o nosso trade system é um trade system seguidor de tendência, né? A gente evita operar reversão. Então, enfim, esse vídeo para mim foi uma das melhores coisas, os melhores presentes que eu recebi esse ano, assistir esse vídeo, e que me fez me dar um grande presente também, que é uma nova chance, um novo recomeço de vida, com mais saúde, com mais foco, com mais disciplina, controlando o que eu posso controlar e assumindo, né, todos os erros sem delegar para ninguém. Qualquer coisa aqui, qualquer falha vai ser sempre minha. E não ter medo disso, não ter medo de falhar, né, encarar de frente, né? Então, eu acho que esse vídeo pode também ser muito, muito, muito bacana para vocês, tá? É o vídeo que eu vou passar a seguir. E aproveito também, né, já combinei com o meu primo, em março, vamos fazer um webinar. Ele também dá muitas palestras em universidades americanas, ele é convidado, né, como alto executivo de uma das maiores corporações do mundo, né, que tem o Warren Buffett, a 3G, tem o Warren Buffett como sócio. A 3G não, acho que é a Heinz, no caso, com o Warren Buffett com a 3G, mas enfim, 3G está aí no spotlight global como executivos, né, de resultados, é uma empresa meritocrática, e ele é um executivo no topo da pirâmide, com mais de 7 mil pessoas reportando para ele, então ele está sempre fazendo esse trabalho de motivação, motivacional para o seu time, né? Então eu pedi para ele fazer uma apresentação para a galera do Projeto 10%, ele deve fazer isso em março, tá bom? Mas por enquanto, fiquem com esse vídeo que mexeu tanto comigo e que espero continue, né, provocando resultados na minha vida a partir de agora e que também ajude vocês a encontrar aí a disciplina necessária para conduzir com sucesso todos os seus projetos, sejam eles profissionais ou pessoais. Tá ok? Desde já fica aí meu desejo de um Feliz Natal para todos. Que a noite de hoje seja uma noite de muita harmonia, muita paz, muito amor, fraternidade no seio da família de vocês. E fica aí também o meu desejo aí de um 2019 espetacular para todos vocês. Especialmente aí para a minha família aí do Projetos 10%, que em 2019 juntos nós possamos, como time,
atingir todos os nossos objetivos com paciência, com disciplina, com perseverança e sem perder o foco e sem medo de fracassar. Tá bom? Grande beijo para todos vocês. Fico por aqui. O vídeo começa na sequência. If you want to change the world, start off by making your bed. If you make your bed every morning, you will have accomplished the first task of the day. It will give you a small sense of pride, and it will encourage you to do another task, and another, and another. And by the end of the day, that one task completed will have turned into many tasks completed. Making your bed will also reinforce the fact that the little things in life matter. If you can't do the little things right, you'll never be able to do the big things right. And if by chance you have a miserable day, you will come home to a bed that is made. That you made. And a made bed gives you encouragement that tomorrow will be better. To pass SEAL training, there are a series of long swims that must be completed. One is the night swim. Before the swim, the instructors joyfully brief the students on all the species of sharks that inhabit the waters off San Clemente. They assure you, however, that no student has ever been eaten by a shark, at least not that they can remember. But you are also taught that if a shark begins to circle your position, stand your ground. Do not swim away. Do not act afraid. And if the shark, hungry for a midnight snack, darts towards you, then summons up all your strength and punch him in the snout, and he will turn and swim away. There are a lot of sharks in the world. If you hope to complete the swim, you will have to deal with them. So if you want to change the world, don't back down from the sharks. Over a few weeks of difficult training, my SEAL class, which started with 150 men, was down to just 42. There were now 6 boat crews of 7 men each. I was in the boat with the tall guys, but the best boat crew we had was made up of the little guys, the Munchkin crew, we called them. No one was over 5'5". The Munchkin boat crew had 1 American Indian, 1 African American, 1 Polish American, 1 Greek American, 1 Italian American, and 2 tough kids from the Midwest. They out-paddled, outran, and outswam all the other boat crews. The big men in the other boat crews would always make good-natured fun of the tiny little flippers the Munchkins put on their tiny little feet prior to every swim. But somehow these little guys from every corner of the nation and the world always had the last laugh, swimming faster than everyone and reaching the shore long before the rest of us. SEAL training was a great equalizer. Nothing mattered but your will to succeed, not your color, not your ethnic background, not your education, not your social status. If you want to change the world, measure a person by the size of their heart, not by the size of their flippers. The 9th week of training is referred to as Hell Week. It is 6 days of no sleep, constant physical and mental harassment, and 1 special day at the Mud Flats. The Mud Flats are an area between San Diego and Tijuana where the water runs off and creates the Tijuana Sloughs, a swampy patch of terrain where the mud will engulf you. It is on Wednesday of Hell Week that you paddle down to the Mud Flats and spend the next 15 hours trying to survive this freezing cold, the howling wind, and the incessant pressure to quit from the instructors. As the sun began to set that Wednesday evening, my training class, having committed some egregious infraction of the rules, was ordered into the mud. The mud consumed each man till there was nothing visible but our heads. The instructors told us we could leave the mud if only 5 men would quit. Only 5 men, just 5 men, and we could get out of the oppressive cold. Looking around the mud flat, it was apparent that some students were about to give up. It was still over 8 hours till the sun came up. 8 more hours of bone-chilling cold. The chattering teeth and the shivering moans of the trainees were so loud, it was hard to hear anything. And then one voice began to echo through the night.
One voice raised in song. The song was terribly out of tune, but sung with great enthusiasm. One voice became two, and two became three, and before long, everyone in the class was singing. The instructors threatened us with more time in the mud if we kept up the singing, but the singing persisted, and somehow the mud seemed a little warmer, and the wind a little tamer, and the dawn not so far away. If I have learned anything in my time traveling the world, it is the power of hope. The power of one person, a Washington, a Lincoln, King, Mandela, and even a young girl from Pakistan, Malala. One person can change the world by giving people hope. So if you want to change the world, start each day with a task completed. Find someone to help you through life. Respect everyone. Know that life is not fair and that you will fail often. But if you take some risks, step up when the times are the toughest, face down the bullies, lift up the downtrodden, and never, ever give up. If you do these things, the next generation and the generations that follow will live in a world far better than the one we have today. And what started here will indeed have changed the world for the better.